Eu disse a ele, não se meter com mulher casada. É perigoso. Mulher casada. Mas ele não liga não. Eu não tô nem aí. Porque se o ex-marido dela não tiver coragem, pega! Vai pra lá, Duque. Não, fica aí, tá? Se o ex-marido dela não tiver coragem de dar uma cosca nele, manda outro fazer. Barrou pra casa, nunca mais vi minha esposa. Faz uns 3 meses que eu não vou lá. É bom ver como é que tá. Vou lá. Vovó viu o Elvis. Ele tava amando de coisa. Que coisa, minha filha? Cheio de troça. Mas aí troça assim como? Assim, como uma mudança? Sim. A mudança de quem? A mudança de Zuzu. E ele vai morar mais Zuzu? Ele disse a você? Disse não, mas eu vi. Pois diga, ele lhe viu? Viu não? Deixa ele chegar aqui. Eu quero dizer umas coisas aí. Porque eu já disse a ele que não se metesse com mulher casada, que é perigoso. Vovó é aqui bem pertinho. E é? Pois mais tarde, minha filha, preste atenção. Aonde é que eu quero só observar se ele não vem aqui em casa. Viu? Não deu cheiro de vovó? Menina cheirosa. Agora vai fazer o quê? Vai almoçar ou vai assistir Pica-Pau? Assistir Pica-Pau. Aí você acha melhor assistir Pica-Pau do que almoçar? É. Então o Pica-Pau vai encher seu bucho, né? Zuleide! Zuleide! Mora mais aqui não. Terminei. Gostou da casa? Gostei, filho. De você ter me dado essa casa. Pronto, agora você não precisa mais pagar aluguel não, tá bom, amor? Tá bom, querido. O nosso filhinho nascer e ficar em casa despreocupado, viu? Tá bom, coração. Pronto. Tá bom. Amor, vou ali, viu? Comprar alguma coisa pra gente comer. Tá bom, paixão. Ah, vai, foi que houve. Não sei o que é que tá caindo aí. Volto já. Volte logo, amor. Ai, que ótimo, agora a casa é só minha, agora. E agora estou muito bem, agora estou com a muito... Melhor do que eu estava, né? Porque nos quartos que eu morava, não era como essa. Essa aqui é a melhor, ganhei uma minha casa, que o S que me deu, aí foi ótimo. Ai meu Deus, o celular tá tocando. Será que é o da tia? O da oi? Ah, meu Deus, que é do dia que tá tocando. Será que é do Cornélio? Será que é do Escri? Alô? Cornélio? Oi, você tá onde? Fala, meu Deus, o que é que eu digo? Pô? É porque eu tô vindo passar uma temporada aqui na casa de uma amiga minha. Na casa da sua amiga? Que amiga? É, estou aqui. Onde é essa, a casa da sua amiga? Eu vou dar o endereço. Rapô, tô indo aí, viu? Pronto, tchau, venha mesmo. Tá certo, tchau.
diversos sabores de espetinho, pastéis, sanduíches, camarão ao alho e óleo, carne de sol acebolada com acompanhamento de macaxeira na nata ou frita. Tudo isso e muito mais com segurança em Torres Lanches. Rua Lira Tavares, por trás do UPA do Santo Antônio. Fone 8887-4342. Amor? Oi? Comprei um mescal pra quem? Oh, que ótimo! Vamos tomar, chega? Vamos! Chega! Ó, amor, vou fazer um mescalzinho pra gente. Tá certo, filho. Pode fazer à vontade, se sirva. Meu filho, por que você não vem um dia almoçar comigo? Eu faço uma presença pra você vir. Eu vou morar aqui com você, Jesus. Ai, que ótimo. Ela faz essa comida. Quem é? Cornélio. Onde se esconda? Aonde? Debaixo da mesa. Debaixo da mesa? Sim. Mas debaixo da mesa vai ver, Zuzu. Vai não. Vai me ver. Vai não, se esconda debaixo da mesa. Não. E é pra me esconder por quê? Porque se você não se esconder, você vai ver aqui, Cornélio. E essa casa aqui? A de uma amiga minha, mano. Que amiga é essa? É que e a nossa casa lá, cadê? Foi que deu? Aconteceu o quê? Aconteceu que o homem pediu a chave e eu tive que entrar em casa. É, essa não era nossa, como é que ele pediu a chave? Mas tava sem minha, meu amigo. O que é que eu poderia fazer? Eu tenho que entregar a chave. O homem pediu quem é a senhora? Chave. Vai ser barriga? Não, é o dono do quarto, porque se eu ficasse lá, ele desejava que eu morreria. Ele desejando sua mulher morrer. Aí você acha que eu ia ficar numa casa da terra? Tá bom, faça alguma coisa pra me comer, que eu vou deitar. Eu vou botar veneno nessa comida dele pra ele morrer logo, que pra deixar minha vida sossegada. Ele nem morre, nem nada. Fez comer? Fiz. Eu lá quero isso, não precisa comer de gente. Vou embora dessa casa. E ela é tão esperta que é bem capaz de não ter comido. Ele não tem nem morrido. E o outro tem que comer.